A mar é orelhuda. Mãe, tu achas que eu sou orelhuda? Não, filha. Tu tens é orelhas de borboleta. E como são as orelhas de borboleta? São orelhas que revoloteiam sobre a cabeça e pintam as coisas feias de mil cores. A Mara tem cabelo de palhadaço. A Mara tem cabelo de palhadaço. Não, não. O meu cabelo é como a relva recém-cortada. A Mara está vestida com uma toalha de mesa. A Mara está vestida com uma toalha de mesa. Não, não. Tenho um vestido aos quadrados para jogar xadrez. A Mara tem uma meia rota. A Mara tem uma meia rota. Não, não. Tenho um dedo curioso. A Mara calça sapatos velhos. A Mara calça sapatos velhos. Não, não. São é sapatos muito viajados. A Mara não tem mochila, nem carteira. A Mara não tem mochila, nem carteira. Pois não, para correr livre como uma gazela. A Mara lê sempre livros usados. A Mara lê sempre livros usados. Não, não, já foram acariciados por mil mãos mais. A Mara tem as tripas a fazer barulho. A Mara tem as tripas a fazer barulho. Não, não. Tenho uma orquestra na barriga. A Mara é um speque. A Mara é um speque. Não, não. De bicos de pés posso é abraçar a lua. A Mara é orelhuda. Ou vais dizer-nos que são orelhas de borboleta? Não. São só orelhas grandes, mas não me importa.